Tangolomão e gordura de frango. Fala aí, piazada, como é que vocês estão? O seguinte, depois de muito tempo, muito tempo, eu estou aqui de volta para reagir a memes do jogando, ou melhor, memes do JF. É basicamente isso. E, mano, nossa, cara, essa página faz meme desde 2021. Eu não lembro se da última vez que eu fiz esse vídeo reagindo a memes do JF foi com essa página. Mas eu acho que não. Inclusive, nessa conta que eu estou logado no Twitter, não estou seguindo. Agora sim, podemos começar o vídeo então. Mano, eu tô para gravar esse vídeo faz muito tempo. Tá acabando o ano, cara. Eu tô gravando isso daqui no dia 26 do 12. Espero conseguir lançar isso daqui antes do ano acabar. Memes, tipos de carinha são... Nunca é tarde para. Sai que eu vou estar jogando, foda-se, fato. Já pensei pela cantorzinha. Ele nunca revelou. Agora ele me deixou intrigado, mano. Eu acho que ele já revelou. Os dias voltar a postar vídeos, boa. É. Mano, acho que dia voltar a postar vídeo, acho que não dá mais, mano. Ele vai voltar com as lives, né? Ele disse. Mas voltar com os vídeos, nossa, vai ser complicado, hein, mano. E. Ah, para, mano. Isso daqui nem é meme. Para com isso, mano. Nem é memes aqui. Vamos. Mano, já não gostei. Você conhece jogando foda-se? Próximo, vamos pro próximo. Esse daqui tá bom. Fantasma de shoulder bag. Cara, o mais incrível disso tudo é que eu ganhei uma shoulder bag de Natal, cara. Antes. Foi antes desse vídeo? Foi antes do vídeo, foi? Foi antes. Olha só que loucura, mano. Mano, deixa eu pegar. Nossa, vou ter que editar isso, tem que colocar a shoulder bag. Eu nem sei onde tá a shoulder bag. Vou procurar onde tá a shoulder bag. Pera aí. Ok, tava mais fácil do que eu imaginava. Está aqui perto. Shoulder bag! Chama braba demais. É uma shoulder bag normal, ela não é... Tipo, ela não se transforma em um carrinho. Ou ela sai voando, coisa e tal. Ela não me dá superpoderes, mas é uma shoulder bag. Definitivamente é uma shoulder bag. Da marca... Sky Sight, moleque. Ó o zíper, ó. Review, cara, isso daqui era pra ser um react de memes. Já tá virando um review de shoulder bag, cara. O que eu tô fazendo? Mas aí, definitivamente é uma shoulder bag. E eu ganhei no Natal, hein. Agora sim, voltando aqui pro meme aqui. Fantasma de shoulder bag. Ah, os fantasmas de shoulder bag. E qual que era o que ele tinha falado? Era, não sei o que lá, do stream de Jack, né? Ah, sei lá, mano. Sei lá o que o Jean falou, mano. Eu simplesmente não entendo. Caraca, moleque! Eu esqueci o nome dele, mano. Do Skate 3, é o filho dos dois. What the fuck? Moleque, chama nessa timeline, cara. Nossa, mano. Não, cara, não dá nem pra dizer que não é filho, mano. É igualzinho. Pega o traço aqui, ó. Puxou mais o pai, é verdade. Puxou mais o pai aqui nas características. Mas, mano, é o filho, mano. É o filho, simplesmente, mano. Caraca, mano. Pô, esqueci. Não sei o que lá, meu. Não, não é, mano. É. Gastou, meu. Caraca, mano. É filho dos dois, mano. Que loucura. Vamos ver o próximo aqui. Gata, me dá uma chance, serei. Seu Júnior e você, Robson, ó. Vai tirando aí pra... 2 meses igual. Ah, gato e gato. Ah, tá, inclusão. É, vai achando que é só os homens que escutam bonda? Você que pensa. Inclusive, nossa, cara. Não, agora eu vou ter que... Nossa, agora eu vou ter que chamar. Eu fiz um trabalho. E esse também é outro vídeo que eu queria gravar. E acho que não vai dar tempo. Que é... Eu fiz um trabalho na minha instituição de ensino, na qual eu estudo. E esse trabalho, eu... destrinchei seriamente, academicamente, tipo assim, linha por linha, tá ligado? Do MCVV, a música Sonic Anthem, mais especificamente a segunda metade, quando tem aquela virada, eu sinto Shadow no meu... Análise zoopoética da canção Sonic Anthem. Daí tem aqui, mano, ó, resumo, só vou ler o resumo pra vocês aqui, pra não ocupar muito tempo.
Azul poético como o campo teórico oferece uma lente única para desvendar as conexões entre humanos e animais nas mais diversas expressões artísticas, delineando e desafiando as fronteiras tradicionais no campo da representação. Neste presente trabalho, analisaremos trechos da canção Sonic Anthem, do artista MCVV, nessa que é a oitava canção do álbum Bonda 2 de MCVV, publicado no YouTube no dia 6 de junho de 2022. Temos um exemplo evidente de uma complexa relação de interação interespécie. Para que nossa análise seja feita... Maravilhoso, fácil, é maravilhoso. Mano, 8,5 fácil, mano. Eu me daria 9, que é a nota máxima. Mas tudo bem, a professora me resolveu dar 8,5, mas eu aceito. Agora vamos voltar pros memes aqui, já perdi o fio da meada completamente. Teste confirma. Pessoas que usam músicas do Yung Lee para suas fotos ficam 69 vezes mais atrás. Ah, para com isso. Isso daqui é cringe, tá? Isso daqui é mega cringe, mano. Mega cringe. Nossa, moleque, é o roteador do Jean. Não, mas o roteador do Jean, ele recheou de fezes, não de leite, olha só. E essa página aqui do Jogando Foda-se Memes tá ficando pra trás, hein, mano. Inverídico isso daqui. 979, nossa, 979, que relógio. Ainda por cima tá escrito NLK, mil... Ah, não, é Milk. Caraca, tá, tem um easter egg do leite aqui no... O roteador, cara, caramba, que loucura. Que loucura, que loucura. E eu fiz, né, também a minha versão quando eu fui fazer a thumbnail. Eu coloquei assim, né, todo... pra eu colocar o prompt e sair do jeito que eu... Né, tipo assim, parecido com o Fez, eu coloquei, roteador vazando chocolate derretido com carne moída, pra dar uma consistência, tá ligado? Cheiro engraçado. Vi nas festas do tempo de escola. Hoje. Já nas festas. Pra se mar, os caras. Perfeito, mano. Caraca, esse meme tá muito preciso, mano. Ai, caralho, mano. Isso daqui tá bom demais. Mano, caralho, mano. Oh, caraca, o ADM dessa página, mano. Caprichou nessa daqui, mano. Caprichou. Matou os caras. Ai, caralho. Ai, passei mal, passei mal. Passei mal. Como o Jean fala que era... Ah! Como o Jean... Caraca, mano. Eu deveria muito ter conseguido fazer esse vídeo antes, mano. Ah, se bem que esse é de 8 de dezembro, mano. Então se fosse muito antes eu não teria rachado, mano. Mas caraca, mano. É desse jeito, mano. Desse jeito, cara. Ah, eu era Jimmy Hopkins. Porcaria nenhuma, mano. Cara, mano, você acha que Jimmy Hopkins traria pra festa Marvel vs. Capcom? Para com isso, mano.